Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Cris do Estúdio Brigitte e hoje eu estou aqui para mostrar a vocês como fazer essa ferramenta ou instrumento de esfumaçar ou de passar tinta de carimbo em papéis e que de vez em quando vocês me veem fazendo nos meus vídeos, tá? Existe uma ferramenta vendida lá fora, eu acho que aqui no Brasil nós não temos. E ela até que não é cara, né? Mas a gente paga tudo em dólar. Então eu resolvi fazer uma para mostrar a vocês como é. Essa é a minha ferramenta. Isso aqui é um jogo de xadrez, é uma peça do jogo. Mas se você não tiver isso daqui, você pode adotar um carimbo, porque na verdade isso aqui é que vai ser modificado, né? Eu não vou fazer nesse, porque esse meu carimbo tá ótimo, então eu não vou tirar isso aqui para fazer, tá? Mas se você tiver um carimbo desses assim, que já não sirva mais, é só arrancar ou não. De repente, nem precisa arrancar esse pedaço aqui, que é um silicone, né? Tá? Então, você pode adotar esse aqui. Você pode adotar, como eu disse, a peça de xadrez. Você pode adotar um vidro que seja plano aqui, tá? Porque aí você vai passar o mesmo movimento que eu fiz dessa forma aqui. Você vai fazer assim, tá? Você pode adotar, por exemplo, uma tampa de alguma coisa que já não sirva mais, ó, a cola acabou. E aí você adota esse lado aqui, que é um lado bem plano da tampa, tá? E aí você vai adotar para fazer isso assim. Então, são inúmeras possibilidades, depende do que você tem aí. É só você olhar para o lado e ver os materiais que você pode usar para fazer isso. Essa etiqueta... Eu vou dar um, vou fazer mais alguma coisa nessa etiqueta só para vocês verem como é que é. Esse aqui é o meu. Foi o que eu fiz, ó. Colori de novo, tá? Cor bonita essa, né? Isso aqui é só um exemplo, tá, gente? E aí, vamos supor que eu fosse usar... Agora eu vou dar outro exemplo, na verdade, né? Nem supor que eu vá usar. Uma outra coisa que você pode, se você não quiser fazer isso aqui, você pode usar essas esponjinhas que vende na farmácia. Isso aqui é esponja de maquiagem, tá? E aí você pega a esponja, ou você faz assim com o dedo, ó, e vai direto, do mesmo jeito. Ou você também pode pegar... um grampo desses aqui, eu não sei o nome disso, pra mim eu chamo de grampo. E colocar assim, ó, só pra você não sujar muito os dedos, também dá certo, ó. Tá? Eu gosto bastante desse aqui. Tá bom? É só pra vocês verem o efeito aqui, como é que fica, ó. Tá? Então tem esponja assim, e tem umas esponjinhas que são assim também, ó. E aí, nesse caso, essas esponjas retangulares, é só você dobrar... e colocar aqui, tá? Tem grampos menores também, como esse. Deixa eu pegar um aqui pra você ver. Já tá aqui do meu lado, ó. Às vezes é até melhor, tá vendo? Dependendo da esponjinha, um grampinho desse, ó. Dá pra fazer do mesmo jeito, tá bom? Só que esse aqui tá com verde. Bom, mas, enfim. Se você não tiver como fazer esse daqui, é só você usar um desses... numa esponja triangular dessa, ou até nessa daqui, assim. E dá pra fazer legal esse efeito aqui, que é aquele efeito envelhecido. Ou pra pintar diretamente um papel inteiro, como eu tava fazendo no começo do vídeo. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz esse aqui. Vou mostrar com outro, tá? Essa esponjinha, ela sai, ok, pessoal? E eu posso substituir por outra. Ih, já sujei a mão. Eu posso substituir por outra, ou eu posso... deixá-la aqui e adotar uma cor para cada objeto desses, tá? Mas é claro que a gente podendo tirar e colocar, né? É bem melhor. Então, vamos lá. Eu vou usar primeiro o meu lápis, porque eu preciso... Vou até colocar aqui. Porque eu preciso disso aqui, ó. Desse tamanho aqui. Então, eu vou botar em cima de um papel que seja mais... durinho, ou seja, com gramatura alta, e vou cortar, tá? Corta bem certinho. Se você tiver um cortador de círculos, melhor. Se você não tiver um cortador de círculos, é só você cortar assim certinho, tá?
Esse molde aqui, ele vai servir sempre para você. Não jogue fora, porque ele vai servir para toda vez que você precisar, cortar uma esponjinha dessas aqui. Tá vendo? Esse é um outro tipo de esponja, tá? E nesse caso aqui, a minha esponja tem que ser redonda. Mas, por exemplo, você vai usar esse. Vamos supor que você tivesse uma coisa dessas, você colocaria essa aqui que já é quadradinha, só teria que cortar um pouquinho, tá? Então, eu tô tirando o molde porque o meu objeto é um objeto redondo, tá? Ele vai servir para sempre. Aí você coloca o seu molde em cima da esponjinha e vai traçar, porque você tem que cortar essa esponjinha. Ok? Então, eu vou cortar a esponjinha. Às vezes é difícil cortar a esponja, sabia? Principalmente quando a tesoura é pequena, é melhor uma tesoura maior, que abra bem, que tenha essa abertura grande. Mas vamos fazer com essa daqui mesmo. Pronto, aí você vai cortando assim, fazendo direitinho para ficar. Pronto. O corte da esponja sai assim mais ou menos, não sai assim tão perfeito, mas tá bom. E aí você vai cortar também um pouquinho de feltro. Tá? Eu cortei um feltro amarelo, pode ser de qualquer cor, usando esse molde que eu tirei de papel, tá? Coloquei em cima do feltro, fiz a mesma coisa, passei a caneta e recortei, tá? Esse feltro aqui, ele vai ser colado aqui em cima. Ok? Porque senão você não vai ter como aderir a sua esponjinha depois aqui, ok? Então vamos deixar isso aqui de lado e eu vou pegar esse mesmo molde aqui e vou colocar em cima de um EVA. Isso aqui é uma pecinha de EVA, aquele emborrachado, tá? Pode ser um EVA de qualquer cor. Vou fazer a mesma coisa. Aliás, eu até vou fazer de fato, de verdade, esse aqui, porque eu preciso fazer o outro, esse meu outro aqui. Então, eu vou cortar o meu EVA. Esse EVA vai servir de colchãozinho para a sua peça. Então, esse EVA é o que fica em contato direto ou com isso aqui, né? Lembra da tampinha? Ou com isso, tá? Ou no meu caso, é com isso aqui que vai ser, tá bom? Então, eu vou colar esse EVA aqui. Você pode usar cola branca, pode usar cola de contato, pode usar pistola de cola quente, né? Mas eu vou usar essa cola porque ela é mais rápida. Aliás, ela não é rápida porque ela não vai sair daqui. Será que não tem uma escova? Entupiu, que bacana! Uma caneta de graduação, mais um livrinho. Voltando aqui ao assunto, então eu vou passar cola, um pouquinho de cola aqui. Essa aqui é uma cola instantânea. Aí eu vou colocar a colinha aqui e vou dar uma pressionada para ela ficar bem certinha e bem com todas as partes dela coladas, tá? Ok? E depois dela pressionada, eu vou passar cola também aqui. Aqui, como a esponja, seria legal realmente se fosse uma cola quente, tá? Mas eu vou passar essa daqui mesmo, porque como eu tô fazendo vídeo para vocês, é menos complicado para mim passar isso do que ficar segurando uma pistola de cola quente. E aí eu venho com o meu feltro e coloco aqui. Tá? Não afetou em nada, tá beleza. A esponja tava até sujinha já de um lado. E agora vem o importante, que é como é que eu vou grudar essa esponja nisso aqui. Não dá para ser assim. E você vai ter um pouquinho de velcro. Eu não sei o nome disso, isso aqui tem outro nome. Isso aqui vende em loja de que vende botão. Tesoura, também vende algumas papelarias, tá? Ele tem a parte que não prende e a parte que prende, que é aquela parte áspera, tá? Você vai precisar dessa parte áspera daqui, ó. Ela faz assim, ó. Ele é vendido desse jeito.
Esse aqui o meu velcro era preto, mas eu vou fazer com branco, apenas para efeito de você conseguir enxergar. Eu vou cortar aqui, como aqui é redondo e o meu velcro é retangular, eu vou cortar um pouquinho maior, cortar dois pedaços e depois eu corto redondinho. Ó, assim. E ele aqui tem uma bordinha, tá vendo? Uma bordinha que não tem essa parte aqui que prende. Eu vou cortar essa bordinha também, senão ela vai me prejudicar. Vou cortar de um lado e aqui, ó, eu vou prender em cima do outro, tá vendo? Eu não vou cortar essa bordinha, eu vou prender essa aqui. Aí vai ficar tudo certinho. Então vamos lá. Primeiro eu vou colar um, vou colar o que tem a bordinha. Vou passar cola aqui. Ai, será que entupiu de novo? Não. Opa. Vou passar cola aqui, ó. Tá? E aí vou colocar aqui pro lado. Pronto. E agora eu vou colocar a cola aqui. É por isso que a cola instantânea para esses casos é bom, é boa. Ó, que vai rapidinho. Eu vou passar por cima também daquele pedacinho. Agora o nosso assunto com cola acabou, ó. E eu vou colocar em cima, tá vendo? Ele encaixa certinho, gente. Ó, aqui faltou um pedacinho, mas não tem problema, que não vai afetar em nada. Aí você dá uma pressionada. Hoje eu tô atolada para fazer essa gravação. Já me aconteceu de tudo hoje. Bom, e aí eu venho com a tesoura agora e vou cortar o excesso aqui, ó. E você pode fazer quantas esponjinhas você quiser. Tá? Essa esponjinha aqui minha, ela é mais pro marrom, tá? Então eu uso mais com tintas marrons e bege também uso. Essa daqui eu tinha usado porque eu colei do outro lado da esponja que já estava suja, mas eu posso usar para cores mais claras, por exemplo. E aí é isso aqui, é o feltro que vai fazer com que o velcro, ó, você dá uma torcidinha e acabou. Tá pronto o seu instrumento. Vamos fazer agora aqui essa. Vou fazer de azul e vou adotar essa esponja para ser apenas com tinta azul. Ó. E aí vem aqui. Às vezes a gente quer fazer esse tipo de trabalho, ó. Se eu quiser guardar, eu guardo. Se eu quiser substituir por outra esponjinha, você pode fazer quantas esponjinhas quiser. E é isso aí, pessoal. Tá feito aqui. Vou ver se ainda tem um pouquinho. Ah, ainda tem, ó. Vou envelhecer um pouquinho essa tag aqui. Ó. Fácil, né? Fácil, prático. Você pode aproveitar o que você tem em casa. Ok? Então, se você gostou, não esqueça do meu like, que é através do seu like que eu sei que você gostou dos meus vídeos e que eu posso continuar fazendo mais. Tá bom, pessoal? É isso. Inscreva-se também no canal. Fique de olho, porque eu tô com uma porção de vídeos ensinando a fazer coisinhas em casa, coisas com material que você tem, tá? Beijo, obrigada. Obrigada por assistir. Beijo.